perseverante até o que... Por isso quer me levar, Lívia. Tu tá filmando? Tô. Quero te levar pro mau caminho. Tá vendo, amor? Ela quer me levar pro mau caminho. Ai, que lindo, olha. Muito espírito de porquice isso, né? Bonito. A gente tá filmando, né? Que porra é essa? Não, agora é foto, agora é foto. Peraí. Ah, eu gosto de ver. Tá filmando. Ah, sim.